Se por um lado viemos e seguimos lutando pelo reconhecimento de nossas diferenças, de cor, de etnia, de gênero, de posição política, por outro lado cresce a intolerância, o ódio, a impossibilidade de diálogo. Impera o nós contra eles. Como chegamos a esta situação? Como virar a página belicosa das relações culturais e sociais de nossa época e renovar nossa aposta no convívio e no pluralismo? O eu e o outro. A difícil arte da convivência nas diferenças. Tema desta série do Café Filosófico. Nos últimos tempos, aprofundou-se uma tendência à radicalização de extremismos que vem minando muitas das possibilidades da boa convivência no pluralismo. São forças impeditivas que vêm crescendo, como o triunfo da lógica das guerras culturais, da cultura do cancelamento e do recrudescimento de fundamentalistas e comunitarismos excludentes. Um recuo na história nos faz rever até onde essas guerras culturais podem nos levar. E, ao mesmo tempo, nos faz acreditar que somos, sim, capazes de superar crises e conflitos como os que vivemos hoje. Vivemos um tempo em que a radicalização e a polarização política implodiram as possibilidades do diálogo tão necessárias para uma vida em comum. O que podemos fazer para virar essa página belicosa das relações culturais e sociais e renovar a aposta na convivência e na pluralidade? Para responder isso, nós convidamos Eduardo Wolff. Tema que me coube falar, apesar de ter uma proposta aparentemente positiva, que é justamente buscar responder a pergunta como é que nós podemos viver juntos, reconhecendo uma pluralidade, uma diversidade de modos de vida, uma diversidade de experiências e de expectativas nas nossas vidas em comunidade, nas nossas vidas em uma sociedade, eu quero que a gente comece reconhecendo, antes de mais nada, os aspectos negativos disso. Porque se nós estamos nos perguntando, afinal de contas, como podemos viver juntos, como nós conseguiremos, eventualmente, um convívio harmonioso no reconhecimento da diferença, no reconhecimento da pluralidade das existências humanas, é justamente porque isso está em xeque nos últimos tempos. Isso está em crise. Vejam quão impactante é imaginar que, em pleno século XXI, uma parcela não desprezível da sociedade americana considera que o nível de cisão, o nível de racha, o nível de divisão política, cultural, de práticas sociais, de capacidade de interlocução com o próximo, está em níveis semelhantes ao que seria uma guerra civil. Isso é muito grave. E isso não é apenas nos Estados Unidos. A sensação de que os partidos políticos que mobilizam ainda eleitores, que de alguma forma protagonizam a vida política principal e fundamental das democracias ocidentais, seja na Alemanha, seja na Inglaterra, seja na França, a sensação de que esses partidos já não conseguem mais falar com o eleitorado de tal modo que consigam representá-lo é de tal forma aguda que frequentemente nos últimos 5, 7 anos tem se falado em crise da democracia com muita precisão, com muito rigor, pois é disso mesmo que se trata. Afinal de contas, as instituições, elas próprias, estão sendo erodidas. E se a gente precisasse de uma evidência factual bastante relevante, basta a gente lembrar que o ano de 2021 começa com um dos símbolos da democracia ocidental, o Capitólio, nos Estados Unidos, em Washington, sendo invadido por uma massa furiosa que tinha sido alimentada justamente por um discurso de mentiras sucessivas destinadas à destruição da possibilidade da democracia mesmo, que é o respeito à regra eleitoral. Quando Donald Trump incita as massas da sua base de apoio em uma sequência de ódio ideológico como jamais tinha sido visto nos Estados Unidos desde o período dos anos 50 e 60 com os conflitos em torno da questão racial, incita essa massa a
negar o resultado das eleições e a tentar garantir, mesmo a despeito dos resultados das eleições, uma vitória na força física. Essa invasão resultou em mortes, mortes dentro do Capitólio, mortes de forças da segurança e de indivíduos que foram lá para protestar, mobilizados por essa loucura ideológica que é o trumpismo. Existe uma polarização que é fundamentalmente devida ao fato de que nós temos uma nova plataforma, um novo meio de circulação das ideias e de expressão da vida política, a internet, com as mídias sociais, as chamadas mídias sociais, e este ambiente, o ambiente da internet e das mídias sociais, serviu de plataforma, de mecanismo, serviu de ferramenta e de instrumento para a mobilização de paixões, a mobilização de ódios políticos que levaram a uma polarização como a gente não via há muito tempo. Quero chamar a atenção para a necessidade de nós darmos alguns passos para trás, para entender de maneira mais aprofundada o que há de essencial nessa incapacidade de conviver harmoniosamente, minimamente, respeitosamente com as diferenças, diferenças relevantes. Estou voltando aos gregos antigos, por um lado, por uma razão mais de formação e de buscar lá muito do que eu quero usar para a gente refletir, mas também pelo fato de que está acontecendo nos últimos anos uma recorrente análise de paralelos com coisas que aconteceram no mundo antigo, especialmente no século do apogeu ateniense, no século de Péricles, conhecido por muitos como o século de ouro, né? A grande época de Atenas, o período de expansão máxima e de apogeu da democracia ateniense. Me refiro aqui à famosa Guerra do Peloponeso, um período de conflito fundamentalmente entre Esparta, de um lado, e Atenas, a cidade democrática, de outro. Um historiador grego em particular, chamado Tucídides, relata para a gente isso, a Guerra do Peloponeso, e ele faz um relato de uma cidade em particular que, radicalmente dividida em suas porções, em suas facções internas, nos seus partidários de Atenas, ou da independência, da neutralidade, ou dos próprios espartanos, acabaram se matando internamente, acabaram destruindo a harmonia da cidade de uma maneira muito radical. Os corcireus, ao perceberem a aproximação da frota ateniense e a fuga da frota inimiga, introduziram secretamente na cidade os messênios, que até então estavam fora das muralhas, e mandaram as naus recém-tripuladas navegar em torno do porto Ilaico. Enquanto as mesmas estavam a caminho, eles mataram todos os seus inimigos pessoais que puderam deter. Fizeram também desembarcar e executar todos aqueles que, convencidos por eles a embarcar, estavam a bordo das naus. Depois, se dirigiram ao templo de Hera. Persuadiram cerca de 60 dos suplicantes que lá estavam a submeter-se ao julgamento e os condenaram à morte. Muitos deles, que não haviam concordado com o julgamento, vendo o desenrolar dos acontecimentos, começaram a matar-se uns aos outros dentro do próprio recinto sagrado, enquanto alguns se enforcavam nas árvores e os demais se matavam como podiam. Após a chegada da frota ateniense, durante os 7 dias da permanência de Eurímedo e das 60 naus, os corcireus continuaram massacrando os seus concidadãos, tidos como adversários políticos. A acusação contra eles era de conspirar para destruir a democracia, mas na realidade alguns foram mortos simplesmente por causa de inimizades pessoais. E outros, por serem credores, foram mortos pelos que lhe haviam pedido dinheiro emprestado. A morte se revestiu de todas as formas. Todos os horrores imagináveis naquelas circunstâncias foram consumados. E outros, ainda piores, pais matavam filhos, suplicantes eram arrastados para fora dos templos e mortos nas proximidades, e outros foram enclausurados no templo de Dionísios e lá morreram. É impactante para nós imaginar ou ser chamada a nossa atenção que essa mesma sociedade, essa mesma cultura, essa mesma civilização, a Grécia, que nos trouxe, que nos legou
A própria noção de democracia, como nos legou a filosofia, as reflexões mais abstratas, como nos legou o teatro, como a tragédia, a comédia, que esta sociedade, esta civilização, tenha sido consumida em uma guerra fratricida capaz de fazer coisas como estas que o Kiko leu para a gente, estas que Tucídides registrou no livro 3 da História da Guerra do Peloponeso, em uma das mais famosas passagens de reflexão sobre teoria política até hoje, 24 séculos atrás, Tucídides comenta que a situação era tão grave, mas tão grave, que para dar conta da realidade que estava acontecendo, para dar conta daquela situação provocada pela guerra entre Atenas e seus aliados e Esparta e seus aliados, as palavras perdiam seu sentido. E havia uma espécie de inversão. E um dos exemplos que ele dá é de que a prudência passava a ser considerada uma espécie de covardia ou fraqueza. Justamente porque até isso, o sentido mais básico e elementar das palavras e dos conceitos era deturpado pelos ódios ideológicos. A palavra utilizada por Tucídides, a palavra utilizada pelos gregos para descrever esta situação em que a convivência se torna de tal modo impossível e os ódios são levados, né, a tal limite que até entre famílias, até entre aqueles que eram amigos, até entre aqueles que eram concidadãos que viviam tranquilamente, não há mais convivência possível. A palavra grega é stasis. E essa palavra, esse conceito, que é um conceito que frequentemente é traduzido por faccionalismo, guerra civil, ou simplesmente uma espécie de doença que corrói e dissolve os laços sociais, este tipo de fenômeno é um fenômeno constante na história da política. Ele é um fenômeno constante na história das sociedades humanas. No próximo bloco, que seja por razões políticas, seja por crenças religiosas, sempre estivemos ameaçados pela impossibilidade de convivermos com a diferença quando nós absolutizamos a convicção nas nossas crenças. Stasis, uma palavra que os gregos usaram para definir não uma guerra contra estrangeiros, mas um confronto interno entre iguais, que em princípio seriam vistos naturalmente como aliados, uma espécie de revolta, motim, onde iguais se degladiam. Os gregos ofereceram uma brilhante análise disso. Platão, o grande pensador grego, que também nos deixou como legado algumas das obras mais marcantes da história do pensamento ocidental, entre as quais eu destaco aqui, para uma rápida citação, a República, Platão traz uma reflexão semelhante sobre isso, seja no domínio da alma de cada cidadão, daquilo que comporia, daquilo que constituiria o necessário equilíbrio entre as partes que compõem a alma humana, a nossa psique, a nossa subjetividade, nossos desejos, nossos ímpetos, nossa sensação de sentimento de honra e a nossa racionalidade, não podiam estar de maneira conflituosa relacionando-se dentro de nós. Da mesma forma, na República, Platão faz Sócrates, o seu grande mestre e protagonista, personagem filosófico de praticamente todos os seus diálogos, dizer: não há nada pior para a polis do que ser dissolvida por uma falta de unidade, ser consumida por essa espécie de doença que é a stasis. Aristóteles, seu discípulo, que estuda com Platão por 20 anos, Aristóteles não dará menor importância, por sua vez, à stasis, a ideia de que o conflito interno das facções é um problema e é uma ameaça para a estabilidade das constituições e das boas sociedades, da boa estabilidade da polis. Portanto, o problema é antigo, o problema é clássico, o problema está conosco há muito tempo. E nós vamos encontrá-lo ao longo do tempo sob variadas formas. Se no caso grego a Atenas quer dominar cidades para além da liga que constituía a sua esfera de atuação política,
Em outros momentos, nós vamos ver que outras razões que não a disputa entre democracia e oligarquia e outras formas de organização da polis lá no mundo antigo não estão em jogo. Dante, como nós sabemos, o autor da Divina Comédia, lá no Inferno, sobretudo, faz aparecer inúmeros personagens que eram envolvidos na vida pessoal do Dante em algo que afetou a sua trajetória pessoal. Os conflitos entre guelfos e gibelinos, aqueles partidos políticos, aquelas facções que dividiram o poder na Itália, que em Florença tiveram na região da Toscana, tiveram uma atuação muito violenta, condenando famílias rivais, condenando grupos inimigos ao exílio, quando não à morte. Dante sofre com isso, coloca esses personagens lá no inferno, fala desta desarmonia fundamental, inclusive nos seus tratados em que tenta conceber como seria possível o estabelecimento de uma nova harmonia. E naquele contexto, a rixa fundamental, a cisão entre esses dois partidos, não é por uma disputa como lá entre os gregos, entre a democracia e outras formas de organização. Diz respeito a alianças, sobretudo com o papado, e está encoberta, está envolta, portanto, de uma aura de cisão política que, na verdade, tem um discurso religioso por trás. A Europa, como um todo, vai ser consumida nos séculos XVI e XVII pelas guerras religiosas. Matar e morrer por uma divergência quanto à versão correta da crença num mesmo Deus. Não é nem com um outro Deus. Não é nem o combate contra outras religiões e outros credos. São cisões, são fissuras internas na própria cristandade. E os banhos de sangue não foram poucos. Trago este contexto aqui para vocês, eu puxo lá de trás da Grécia e puxo lá de trás das guerras religiosas para mostrar que, seja por razões políticas, seja por crenças religiosas, sempre estivemos ameaçados pela impossibilidade de convivermos com a diferença quando nós absolutizamos a convicção nas nossas crenças. Isto significa, trocando em miúdos, que, em geral, as nossas cisões mais radicais, as nossas polarizações mais radicais, ocorrem precisamente quando nós temos uma concepção do que é o bem que deve ser perseguido. Qual é a boa forma de organizar a sociedade? Qual é a forma correta de viver em sociedade? E é óbvio que nós não conseguimos todos estarmos em acordo o tempo inteiro quanto a isso. Os gregos nos deram essa lição fundamental, e eu volto a eles por isso. Quando nós analisamos no caso de Platão, nós vamos ver que Platão reconhece o mal das tasas, reconhece o mal desta guerra interna, deste conflito que dissolve a unidade, mas ao mesmo tempo apostava na possibilidade de encontrar uma resposta unívoca, una, para qual seria o bem que deveria orientar a vida das sociedades. Qual concepção de vida boa deveria ser construída, consolidada, quando não imposta? Mas Aristóteles, de maneira mais sutil, parece na política, especialmente no livro V, nos capítulos iniciais do livro V da Política, parece ter inaugurado algo mais sutil, mostrando que a estase é um fenômeno psicológico, quase como um fenômeno emocional, no seguinte sentido: a estase é uma ação. A cisão política, a guerra política, o faccionalismo que nos separa, é uma ação política. E, portanto, deve ser entendida em termos dos motivos, da motivação das partes envolvidas nesse conflito. E ali, Aristóteles usa um vocabulário da ideia daquilo que os indivíduos que se movem neste conflito tomam para si como sendo a coisa verdadeira, julgam ser a maneira verdadeira, seja de conceber a justiça, a constituição, a distribuição de poder, aquilo que lhes é devido. E até hoje, eu sustento isso nessa minha exposição para vocês, até hoje nós podemos compreender a cisão política, a divisão política, quando há exatamente isso, uma impossibilidade de nós
entrarmos em acordo, porque nós estamos firmes na convicção de que nós temos o acesso a qual é o bem correto, qual é a justiça, qual é a maneira correta de interpretar o que é o justo, o que é o bem, qual é a boa vida que deve ser vivida compartilhadamente por todos nós. Isso se mostrou agudamente problemático justamente pelas guerras religiosas. Pensem, eu não dei esse exemplo das guerras religiosas por acaso. Porque quando nós saímos do cenário grego, romano, clássico, antigo, cabe a quem e a que determinar qual é a concepção de boa vida que deve ser perseguida. Cabe à religião. Sobretudo na nossa experiência da civilização ocidental, das sociedades ocidentais, o que nós vamos encontrar é o papel cada vez mais importante ao longo do período posterior ao período clássico, posterior à queda de Roma, sobretudo, da centralização da igreja como uma forma de vida e uma forma institucional política. A parte política me interessa menos aqui agora, mas sobretudo me interessa mostrar que o que a religião faz e o que a igreja institucionalmente faz como forma de vida é nos dizer como devemos viver, qual é o bem que deve ser perseguido, qual é a boa vida, onde está a verdade a respeito da natureza humana e daquilo que os seres humanos buscam para sua felicidade. A igreja fazia isso, a verdade revelada da religião fazia isso, como as doutrinas ético-políticas dos antigos faziam para eles. Só que isso sempre deu em conflitos. E uma das maneiras que nós encontramos de nos livrarmos desse conflito, um dos momentos que nós conseguimos finalmente sair do horizonte desses conflitos, é quando, gradativamente, a política moderna, a modernidade política, começa a afirmar a tese, que para nós pode ser óbvia, mas que não foi óbvia ao longo da história, de que não há um único bem humano, de que não há uma única concepção do que é o bem para todos os seres humanos, de que não há uma única doutrina de um bem último e final que deve ser perseguido por todos. No próximo bloco... Que a tolerância é um valor indissociável da nossa capacidade de vivermos juntos e vivermos harmoniosamente em sociedade. Não entendo aqui por costumes a decência da conduta. Por exemplo, a maneira como um homem deve saudar a outro, ou como deve lavar a boca, ou limpar os dentes diante dos outros, e outros aspectos da pequena moral. Entendo aquelas qualidades humanas que dizem respeito a uma vida em comum pacífica e harmoniosa. Para este fim, devemos ter em mente que a felicidade desta vida não consiste no repouso de um espírito satisfeito, pois não existe o finis ultimus, o fim último, e nem o summum bonum, o bem supremo, de que se fala nos livros dos antigos filósofos morais. E ao homem é impossível viver quando seus desejos chegam ao fim, tal como quando seus sentidos e imaginação ficam paralisados. A felicidade é um contínuo progresso do desejo, de um objeto para o outro, não sendo a obtenção do primeiro outra coisa, senão o caminho para conseguir o segundo. Sendo a causa disto que o objeto do desejo do homem não é gozar apenas uma vez e só por um momento, mas garantir para sempre os caminhos de seu desejo futuro. Portanto, as ações voluntárias e as inclinações dos homens não tendem apenas para conseguir, mas também para garantir uma vida satisfeita, e diferem apenas quanto ao modo como surgem, em parte da diversidade das paixões em pessoas diversas e em parte das diferenças no conhecimento e opinião que cada um tem das causas que produzem os efeitos desejados. Quero me concentrar aqui na tese filosófica do Hobbes, e só um trecho que eu vou repetir aqui desta longa passagem do capítulo 11, que não existe finis ultimus, um fim último, nem o summum bonum, o bem final, o bem supremo, o sumo bem, de que se fala nos livros dos antigos filósofos morais. Era só isso. Há uma tendência permanente na nossa espécie, na nossa natureza humana, eu diria,
de compreendermos a nossa relação com esses fins dessa forma. Tem que haver um fim último, tem que haver um bem final, tem que haver algo que é a resposta unívoca, uma única, mono. Por isso, muitos filósofos críticos dessa tradição disseram: há uma espécie de obsessão monista, uma obsessão unificadora de achar que só pode haver um. E quando Thomas Hobbes introduz pela primeira vez com o Leviatã esta tese segundo a qual não é assim que nós devemos compreender a natureza das nossas paixões políticas, não é assim que nós devemos compreender a natureza das ações humanas, e nós buscamos coisas diferentes satisfazendo desejos que são sucessivos e não necessariamente estão ordenados para um único bem, ele abriu a porta para algo que é fundamental. A partir desse momento, começou a se consolidar na tradição política do Ocidente, do século XVII, lá dos anos de 1650 para frente, até o século XX, começou a se consolidar uma tradição política que, graças a essa retirada da ideia de um summum bono, de um finis ultimus, conseguiu gradativamente eliminar o horizonte de conflito de valores morais e de conflitos de valores religiosos como sendo um traço inescapável da nossa condição política. Começou a se formar ali, no século XVII, na segunda metade do século XVII, uma tradição chamada de liberalismo político, por nós, tardiamente, eles não estão chamando disso, obviamente, mas é uma tradição que vai fundar uma certa concepção de Estado e uma certa concepção de sociedade e uma certa concepção de liberdade. Sobretudo, no momento em que Thomas Hobbes está escrevendo isso, e um filósofo um pouco mais jovem, chamado John Locke, um importante filósofo político, um importante filósofo da epistemologia também, esses dois pensadores, entre outros, mas eu vou mencionar apenas eles, se destacaram por dar contribuições fundamentais para estabelecer uma noção de tolerância, sobretudo para buscar resolver problemas com relação aos conflitos religiosos. Eles contemplavam as suas sociedades consumidas, a sociedade inglesa, no caso deles, consumida pelas guerras fratricidas entre partidos, entre famílias nobiliárquicas, mas, sobretudo, as guerras religiosas. Quando John Locke escreve, por exemplo, a carta sobre a tolerância, ele está dando uma contribuição decisiva para firmar um novo território político que seria bastante duradouro e importante ao longo dos séculos seguintes. Quando nós falamos em tolerância, quando nós nos debatemos e discutimos hoje, em pleno século XXI, em pleno ano de 2021, a respeito da nossa falta de tolerância socialmente ou politicamente, nós somos herdeiros desse tipo de conceito. É a partir deste momento, com John Locke, antes dele o Thomas Hobbes, e com autores que surgirão depois, ao longo do 18 e do 19, Bentham, Mill e outros filósofos importantes da tradição política inglesa, que vão estabelecer um horizonte que diz que a tolerância é um valor indissociável da nossa capacidade de vivermos juntos e vivermos harmoniosamente em sociedade. E que para isso, para vivermos assim, precisamos retirar aquela ideia de incluir na nossa vida política, incluir, por exemplo, na organização do Estado, a afirmação unívoca, monológica, uma única palavra, seja da religião, seja de uma concepção política, seja de uma concepção ideológica, o que quer que seja. Com isso, abre-se a perspectiva de um pluralismo de valores. Há mais valores perseguidos pelos indivíduos, pelos seres humanos, do que uma única doutrina é capaz de afirmar. E apenas nesse espaço, nesse escopo em que nós temos tolerância e pluralismo, é que nós temos o verdadeiro, efetivo exercício da liberdade. É por isso que esta tradição, de alguma maneira, ela coincide com o arco da modernidade ao longo dos últimos 4 séculos. Ao longo do período que vai dos anos de 1650, 70 até o século XX, o que existe na sociedade ocidental é uma gradativa expansão em esferas de maior e de menor influência, isso muda, isso oscila, deste ideal, deste modelo de organização humana e organização política.
este ideal nunca se concretiza efetivamente como sendo uma realidade plena. Ele funciona como um ideal regulador, ele é a nossa medida, nós queremos nos medir por isso, nós queremos buscar isso. E mesmo em meio ao horror que nós podemos dizer que foi o século XX, sob vários aspectos, o século do triunfo de duas ideologias totalitárias assassinas mortíferas, o nazifascismo na extrema-direita e o comunismo stalinista na extrema-esquerda, que mataram milhões e milhões, centenas de milhões de pessoas conjugadamente, mesmo diante destes horrores, nós conseguimos superar este horror e construir, ao longo dos 70 anos seguintes depois da Segunda Guerra Mundial, uma ordem democrática, uma ordem com regras institucionais, uma ordem com um arranjo institucional que, pelo menos, valorizava e buscava estabelecer como métrica, como medida, como avaliação da nossa qualidade de vida, como avaliação da nossa qualidade como sociedade, vivendo em conjuntamente, a nossa capacidade de respeito mútuo, de tolerância, de garantia de liberdades e de pluralismo. E por que que eu disse que aí está a origem das nossas ilusões? Por que que eu chamei atenção para o fato de que aí está a origem das nossas, digamos assim, crenças que hoje parecem estar em choque? Porque precisamente nós vivemos imersos numa cultura política que tomou como fato, tomou como um dado da realidade que a vida numa democracia, que o respeito às regras institucionais de uma democracia, que os valores da tolerância, do respeito mútuo e da capacidade de convívio com as diferenças, nós vivemos numa cultura política que tomou isso como um dado da realidade, quando, na verdade, isto é uma frágil construção histórica, longa, que demorou muito tempo e que nunca deixa de ser aquilo que é, a saber, uma conquista. Não é verdade que isto está sempre garantido, isto é sempre um ideal, isto é sempre algo que nós queremos alcançar, é algo que nós, quando alcançamos, devemos preservar. Só que nós só conseguimos isso quando nós damos um passo para trás. Qual é esse passo para trás? É o recuo que o Thomas Hobbes enunciou, escreveu num enunciado perfeito. É o recuo para dizer alto lá, não é verdade que exista um e um único bem humano, um e um único fim e propósito para a humanidade, e que em nome dele a gente pode sacrificar tudo. É com base na percepção, é com base na concepção de que existe um e um único bem que deve ser perseguido, e que eu tenho acesso a esse bem, que uma religião julga que está no seu direito ao perseguir outra, que institucionalmente os adeptos de uma religião julgam que podem perseguir outra. É com base na crença de que existe um e um único propósito humano e que ele subordina todos os demais, e que eu devo persegui-lo acima de qualquer coisa, que ideologias políticas acabam se tornando regimes totalitários que prendem, encarceram, perseguem, torturam e matam aos milhões em campos de concentração. E isso pode acontecer em qualquer circunstância, não é apenas para um lado do espectro político ou outro que a gente deve olhar para isso. E isto segue acontecendo até hoje, seja quando um Estado que se julga livre, independente, democrático e defensor da democracia estabelece campos de prisioneiros em conflitos nos confins do mundo, seja quando uma velha e caquética elite política ditatorial de uma ilha caribenha resolve ainda hoje manter presos políticos, resolve ainda manter presos os seus dissidentes de maneira absolutamente inaceitável. Mas nós evoluímos o suficiente para, a despeito desses problemas ideológicos, a despeito dessas crenças, buscarmos a compreensão da verdadeira tese mais básica, que é aquela que me parece compatível com qualquer crença. A tese segundo a qual, quaisquer que sejam os nossos valores, eles devem buscar minimamente se compatibilizar com a ideia do respeito mútuo. No próximo bloco, mas nós devemos perceber a validade relativa dessas convicções. E assim, ainda assim,
defendê-las com firmeza é o que distingue um homem civilizado de um bárbaro. Talvez o ideal da liberdade de escolher os fins sem reivindicar validade eterna para eles e para o pluralismo de valores ligado a essa ideia seja apenas o fruto tardio de nossa civilização capitalista em declínio. Um ideal que as eras remotas e as sociedades primitivas não reconheceram e que a posteridade vai considerar com curiosidade, até simpatia, mas pouca compreensão. Talvez seja assim, mas não me parece implicar conclusões céticas. Os princípios não são menos sagrados porque sua duração não pode ser garantida. Na verdade, o próprio desejo de uma garantia de que nossos valores sejam eternos e seguros em algum céu objetivo é talvez apenas um desejo intenso das certezas da infância ou dos valores absolutos de nosso passado primitivo. Perceber a validade relativa de nossas convicções, disse um escritor admirável de nosso tempo, e ainda assim defendê-las com firmeza, é o que distingue um homem civilizado de um bárbaro. Pedir mais do que isso talvez seja uma necessidade metafísica profunda e incurável, mas permitir que ela determine a nossa prática é um sintoma de uma imaturidade política e moral igualmente profunda e mais perigosa. Esse texto do Isaiah Berlin, no final dos anos 50, que consistia em reconhecer como ponto de partida para qualquer investigação, como ponto de partida para todo o processo de investigação filosófica na área da política e de concepção da nossa vida em comum, o fato do pluralismo de valores, o fato de que nós temos concepções divergentes do que é uma vida feliz, uma vida boa, uma vida plena, o fato de que nós podemos, por vezes, reconhecer, e reconhecemos de fato na prática, que valores que nós julgamos como bons, por vezes entram em conflito e que é preciso escolher. Que, por fato, por vezes, valores que nós julgamos que não podemos abrir mão, em algum momento, ele vai se impor como uma escolha em detrimento de um outro valor, de uma outra coisa que nós julgamos boa, igualmente boa, e nós vamos ter que decidir. E esta condição, o fato de que os valores não se harmonizam todos, que as coisas que nós julgamos moralmente, politicamente, religiosamente, todas boas e desejáveis, não formam um pacote completo, unívoco e perfeitamente harmonioso, isto, reconhecer isso, é o que nos dá a possibilidade de reconhecer que outros pensam diferentes, que outros vivem de forma diferente e, com base num esforço nosso, sermos capazes de viver conjuntamente, a despeito dessas diferenças, graças a certas regras básicas do funcionamento institucional da sociedade, desde que satisfeita essa condição. Vamos retirar do horizonte a ideia de que nós vamos impor como verdadeira uma única concepção de bem ou a hierarquia de uma única visão do que é o bem, o bem político, o bem social, o bem moral ou o bem religioso, para os demais. Graças a este fato do pluralismo dos valores e a necessidade de nós construirmos uma visão de sociedade que fosse maximamente neutra, que elevasse ao máximo a neutralidade do Estado, a neutralidade da política partidária e governamental, quanto aos fins que os cidadãos querem perseguir, e ainda assim buscar ser uma sociedade justa, isso foi determinante para que um filósofo como John Rawls escrevesse um tratado como Uma Teoria da Justiça, um livro que hoje, no ano de 2021, né, comemora seus 50 anos de publicação e que é considerado uma das mais importantes, se não a mais importante publicação de filosofia política em todo o século XX. Vejam então que a influência disso é muito importante, mas para nós, muito mais do que pensar a questão de qual filósofo influenciou qual outro ou qual elemento dessa política ainda está na nossa paisagem, o fundamental é uma lição básica para a nossa expectativa de existência. Nós podemos ter convicções, devemos ter convicções porque é natural ter convicções, mas nós devemos perceber a validade relativa dessas convicções e assim, ainda assim,
Defendê-las com firmeza é o que distingue um homem civilizado de um bárbaro. Defender as suas posições com convicção não significa não tolerar posições que sejam divergentes. Defender as suas posições reconhecendo os limites das suas próprias convicções, isto é, reconhecendo como um fato da sua compreensão do mundo, o fato de que há valores divergentes e você não tem um acesso privilegiado a uma espécie de visão da matriz do mundo transparente que lhe mostre qual é o bem máximo que o mundo deve buscar, isto é a marca de uma convivência civilizada entre aqueles que debatem, aqueles que fazem circular as ideias e tudo mais. E é preciso construir a sociedade com base numa concepção de Estado, de instituições, de regras e normas fundamentalmente neutra quanto a esses valores morais, que permite a expressão da pluralidade, da diferença e da diversidade. O problema é que, lamentavelmente, isso não é uma situação de um grupo político ou outro, nós, seres humanos, não somos moralmente neutros. Nós não somos despidos de valores. Nós não nascemos no mundo e simplesmente, num determinado momento, podemos nos tornar indivíduos livres, despidos de qualquer tipo de determinação de valor moral, de valor religioso, de valor político, de valor comunitário. Nós nascemos em comunidades, herdamos no nosso nascimento uma posição de classe, uma condição de gênero e sexualidade, uma condição biológica, uma condição de finitude. Como herdamos uma língua, uma cultura e uma certa relação com estas instituições todas? Estas são relações de laços, relações de pertencimento não escolhidas por nós. E nós as temos. E, em alguma medida, esta promessa de liberdade, tolerância e pluralismo de valores é o que permite que a gente nunca fique refém de nenhuma dessas vinculações herdadas, destas vinculações não escolhidas. Graças a isso, nós escolhemos as nossas formas de vida, nós escolhemos amplamente numa certa margem da nossa cultura e nós podemos viver a nossa condição, inclusive aquelas de natureza comportamental, que é uma condição nossa, nós podemos vivê-la com liberdade. Graças a Deus isso existe, graças à nossa história dos últimos anos, felizmente isso existe, nós podemos dizer isso. Mas, isto nunca vai deixar de gerar tensões. Os nossos pertencimentos comunitários, os nossos pertencimentos a grupos, os nossos pertencimentos a partir desses laços não escolhidos, sempre gerarão tensões. É óbvio que nós temos convicções, é óbvio que as nossas identidades estabelecem coisas fortes para a gente, é óbvio que o nosso horizonte de vida, a experiência que nós temos e os desejos que nós temos e as coisas que nós queremos ver realizadas informam para todos nós aquilo que nós queremos lutar por, aquilo que nós achamos que é justo, que é digno de lutar por. E nós devemos lutar firmemente por essas coisas e nós devemos manifestar as nossas convicções sempre. E nós devemos combinar isso com um espírito conciliatório, respeitoso e civilizado, capaz de reconhecer a todo momento que nós podemos estar errados e que nós podemos não deter chave para a solução dos grandes enigmas, das soluções mágicas para tudo. Mas eu separei para ler no final aqui para a gente o trecho de um filósofo polonês chamado Leszek Kolakowski. Estamos à procura de uma fórmula alquímica para o fogo do purgatório, um fogo que purifica e carrega a dor, mas também a esperança. Nós queremos viver bem, ser feliz e encontrar uma forma de convivência plena. Aí ele continua e diz: ninguém pode se vangloriar de ter descoberto essa fórmula, mas nós temos um vago pressentimento de que não a procuraremos em vão se nos esforçarmos para desenterrá-la de nossas tradições filosóficas e religiosas. Olhar para as nossas tradições filosóficas e religiosas e aprender com seus erros e seus acertos, e suas lições e com tudo aquilo que ela já nos ensinou para o certo e para o errado. Prosseguindo em terreno incerto, nos desviando, recuando, andando em círculos aqui e ali, temos poucos pontos de orientação confiáveis à nossa disposição que podem ser reduzidos a alguns poucos mandamentos e proibições. Esteja disposto
a lutar sem ódio. Cultive um espírito conciliatório, sem concessões nas coisas essenciais. Mesmo diante de situações tão catastróficas que a humanidade já passou, nós sempre manifestamos, como espécie, como os seres que somos, a capacidade de nos reorganizarmos, a capacidade de enfrentar o renascimento e a reconstrução da nossa vida. Né? E isso já se manifestou, isso se manifestou de maneiras absolutamente muito mais brutais e desafiadoras no passado do que hoje. E sempre me vem à tona, sempre me vem à mente, uma cena de um livro do Primo Levi, escritor italiano, contista, químico de formação, mas um contista e um ensaísta extraordinário, sobrevivente de Auschwitz. E é a cena em que, num determinado momento, ele está caminhando com um colega, um colega de vida no cárcere, né, do campo de concentração, e eles tentam conversar, mas não sabendo, ele é italiano, o outro alemão, mas não sabendo a mesma língua, buscam as poucas palavras que eles têm em comum para tentar conversar. E isso, vocês têm que imaginar, são dois caras tentando sobreviver no inferno absoluto que a humanidade já foi capaz de criar, que foi Auschwitz. Né? Se há a criação do inferno na Terra, os campos de concentração nazistas, eu acho que são a grande expressão disso. E eles tateiam poucas palavras que eles conseguem ter em comum e vão buscando elaborar um certo repertório. E o Primo Levi passa a ensinar, passa a recitar trechos do Inferno de Dante, trechos da Divina Comédia. E eu sempre penso nisso quando me vem à tona o seguinte: se um ser humano é capaz de, vivendo nas condições mais dramáticas e mais terríveis que possivelmente em toda a história já foi experimentada pela nossa natureza, pela nossa espécie, que é o campo de concentração, o campo de extermínio nazista, e ele é capaz de buscar o esforço, realizar o esforço tremendo de encontrar as palavras da grande arte, a Divina Comédia, para tentar um contato humano com o próximo e reconhecer nisso, nessas palavras, nesses versos, naquele poema, naqueles sons da sua língua, a sua humanidade, compartilhada com aquele outro indivíduo. Se nós, como espécie, somos capazes disso, nós somos capazes, o Primo Levi está aí para nos lembrar disso, então nós conseguimos certamente nos livrar dessas encrencas, dessas tensões e dessas radicalidades por essas palavras ao vento largadas no mundo digital em 140 caracteres no Twitter e não sei que textão do Facebook. Se o Primo Levi encontrou a sua humanidade e conseguiu compartilhar a sua humanidade recitando Dante no inferno de Auschwitz, nós podemos encontrar a nossa humanidade e estabelecer um padrão de convívio nosso de maneira muito mais serena e muito mais equilibrada nesse nosso nau dos insensatos digital que a gente vem navegando e que está longe de ser qualquer coisa remotamente comparada aos horrores que a nossa espécie já sobreviveu no passado. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. É muito difícil construir qualquer forma de estabilidade em uma transição, quando você está passando de um modelo para outro e quando você não sabe exatamente qual é o próximo modelo. Será que a gente tem como realmente acreditar que um universo que dissolve por completo os limites entre o que é o trabalho, o que é a vida em família, o que é a vida em própria, o que é a vida do lazer, em que simplesmente não existe mais essa situação de separação clara, e que isso não vai trazer nenhum tipo de instabilidade ou de conflito?